Mais um aumento para o orçamento do consumidor. Quem tem veículo agora vai precisar economizar ainda mais, porque o preço da gasolina vai subir. O Conselho Nacional de Política Fazendária atualizou a tabela do preço dos combustíveis, que já começou a ser repassada aos motoristas a partir deste mês de novembro. A notícia não agradou nem um pouco. Eu acho um absurdo, né? Como consumidor. Porque a gente está vendo o desemprego como está grande e a impossibilidade de um pai de família é, ter como sobreviver e trazer sua renda para dentro de casa. E, além disso, né, para se locomover, tendo transporte, ainda tem que pagar um absurdo desse. Um absurdo, né? A gente já paga tanta coisa, tanto imposto, inclusive eles não usam nada em benefício do, do, da população, né? Só pensam neles. E é assim, o brasileiro vive com esse sofrimento, está todo dia pagando esses aumentos aí abusivos de gasolina. O preço médio da gasolina comum vai aumentar em 14 estados. Alagoas, Amazonas, Ceará, Goiás, Maranhão, Minas Gerais, Paraíba, Pernambuco, Paraná, Rio de Janeiro, Rio Grande do Norte, Rondônia, Rio Grande do Sul e São Paulo. Aqui em Pernambuco a gasolina custava em média R$ 4,54 e agora passa a ser R$ 4,60. Os maiores aumentos foram nos estados do Ceará, que o litro da gasolina custava R$ 4,17 e vai passar para R$ 4,60, e Minas Gerais, que custava R$ 4,87 e passou para R$ 5,09. Não existe segredo para que o carro consuma menos gasolina, mas este mecânico disse que existem três combinações que podem ajudar na economia, dicas valiosas que podem amenizar o impacto. É a forma de você dirigir, a manutenção do veículo em dia e o combustível que você vai usar. Mas tem algumas dicas importantes que a gente como técnico automotivo a gente pode passar para as pessoas assim melhorar mais isso. Por exemplo, é a questão do peso. Um veículo muito pesado, ele também vai consumir mais. É, calibragem dos pneus, também é importante você calibrar os pneus do seu veículo a cada 10, 15 dias, que isso vai facilitar o veículo, a locomoção e também o combustível. É, evitar transitar, por exemplo, em BR com os vidros abertos, porque o vento ele prende um pouco o veículo e também aumenta a questão do combustível. Né? Uma outra dica que pode ajudar é a forma que o condutor passa a marcha do veículo. O motorista ele tem que entender o momento de se passar a marcha corretamente, né? Sempre a gente orienta é, pelo barulho do motor, pelo giro, você percebe o momento correto de passar a marcha, porque você quando passa antes do tempo, na próxima marcha o veículo vai perder força, né? Vai demorar para desenvolver e com isso aumenta o consumo também.